Todo dia a gente recebe aqui dezenas de mensagens praticamente iguais a que recebemos do nosso ouvinte, Marco Aurélio Moreira, perguntando do dinheiro enviado aos governadores. Agora, as pessoas também, o senhor citou, né, as emendas parlamentares que acabam sendo liberadas, e as pessoas não questionam para onde vai o dinheiro das emendas, né, parlamentares. Eu queria que o senhor explicasse para o nosso ouvinte que história é essa do dinheiro enviado aos governadores, por que as pessoas estão confundindo tudo, e eu queria que o senhor explicasse didaticamente ao nosso ouvinte. Bom, primeiro, sobre distribuição de dinheiro a governadores, né? O Bolsonaro fala muito, e aqui eu vou falar especificamente sobre o estado de São Paulo. A realidade de outros estados é diferente. Especificamente sobre o estado de São Paulo, Bolsonaro não distribuiu um centavo para o estado de São Paulo. Bolsonaro não tirou um centavo de dinheiro do tesouro do governo federal para o estado de São Paulo. O estado de São Paulo, já há mais de 20 anos, contribui com mais de 11 vezes os tributos que recebe da União, né? Para cada R$11 que o cidadão paulista paga de imposto, volta um via FPM, Fundo dos Municípios, via FPE, Fundo dos Estados, e via repasse do governo federal, né? Não tem esse nessa história de o Bolsonaro fez caridade, fez uma bondade, não, peraí, ele quebrou nossas pernas e tá dando a muleta, né? Como os outros governos sempre fizeram também com o estado de São Paulo, assim, injustiça histórica, uma coisa. Nós somos uma federação, nós somos um país continental, tudo bem o estado de São Paulo contribuir com a sua parcela para o desenvolvimento de outros estados. Agora, ficar com menos de 10% daquilo que contribui e no meio da pandemia receber esses 10% e ainda ter que ouvir do presidente da República que é favor, isso realmente é uma bizarrice, não é favor nenhum. Eu quero saber onde é que estão os outros 90% do dinheiro que o estado de São Paulo pagou para o governo federal. Isso sim é uma cobrança que o cidadão paulista deveria fazer em relação ao governo federal. E outro ponto, né, sobre fiscalização de pagamentos aos governadores, você tem a Assembleia Legislativa para isso, né? Tem gente falando aí, mas por que o Congresso Nacional não investiga? Muito simples, porque o Congresso Nacional é o Congresso Nacional em relação ao governo federal. A União é governo federal e Congresso. Existe a Assembleia Legislativa justamente para isso. E você tem, inclusive, um pedido de CPI assinado pelo nosso deputado aí da MBL, Arthur Duval, contra o governador do estado de São Paulo, sobre repasses e sobre algumas ações, né, indicações de orçamento durante a pandemia para fazer essa investigação e não obteve o número de assinaturas necessário. Mas a Assembleia Legislativa tem que ser pressionada, prefeito, a Câmara Municipal tem que ser pressionada. No Brasil, deputado estadual e vereador tem pouquíssimo poder de legislar. Se a gente tirar ainda via Congresso Nacional o poder de fiscalizar, aí não sobra mais para nada. Aí é mais fácil fechar Câmara Municipal e a Assembleia Legislativa. Sobre emendas parlamentares, você tem dois tipos, né? Um é a emenda obrigatória, impositiva. Todo deputado federal tem 15 milhões para fazer indicações no orçamento para as instituições e para os programas do governo federal que achar adequado. Eu, pessoalmente, geralmente auxilio hospitais universitários. Então, tal das clínicas aí da Unicamp, o HC da USP, ou mesmo o hospital de base de São José do Rio Preto, enfim. O meu foco tem sido aí a área da saúde. Mas também você tem outros deputados que investem em outros setores, pavimentação e por aí vai. E aí você tem as emendas que são extras, que são aquelas emendas que o governo negocia com os deputados, e se os deputados fazem parte da base do governo, o governo paga aquelas emendas, que aí é muito mais do que 15 milhões, daí vai para 100, 120, 150 milhões por deputado, e aí o sujeito vai lá inaugurar a obra na prefeitura dele, no governo do estado dele, vai inaugurar a obra no reduto eleitoral dele, que na minha avaliação nem deveria ser função de deputado ficar se preocupando em inauguração de obra, porque você tem poder executivo para isso. Mas, enfim, você tem esse instrumento que o governo federal usa para negociar, né? Aliás, é engraçado, o Bolsonaro sempre falar de acabar com o toma lá da cá, ele ser o sujeito que mais pagou emenda parlamentar da história da nova república, né? Mais do que Lula, mais do que Fernando Henrique, mais do que Dilma, mais do que Temer, mais do que o dobro, aliás, para financiar a sua base do Centrão. Então você tem esses dois tipos e, infelizmente, né, não tem sido fiscalizado essas emendas extras, né, pagas pelo governo a esses deputados. E vamos lembrar que nós já tivemos um escândalo de corrupção, né, quando houve falta de fiscalização dessas emendas, que foi o escândalo dos anões do orçamento.
Verdade. Bom, Kim, ontem a gente falou aqui com o general Santos Cruz. E ele, inclusive, perguntei se ele pretendia se candidatar à presidência da República. Ele disse que não e que as participações dele em entrevistas e tudo mais, sempre no sentido de se procurar uma... alertar o povo para que nas próximas eleições escolha uma terceira via. Não volte 20 anos para trás e nem mantenha o que está aí. Dentro dessa perspectiva de uma terceira via, o que você está vendo aí na política? O que, que nós teremos? Qual é o nosso cenário? Olha, eu acho que não tem nenhuma grande, tirando uma, né, que é relacionada aí ao MBL, não tem nenhuma grande novidade ali dos nomes que já estavam até colocados em 2014, né? Então, hoje você tem disputando dentro do PSDB, né, o Eduardo Leite contra o João Dória, né, os dois querendo a legenda ali do partido para disputar a presidência da República, o ex-ministro Mandetta, né, também tentando dentro do DEM a legenda para disputar. O Huck, o pessoal comenta muito e tem sido muito colocado em pesquisa e tinha se movimentado bastante, mas depois de fechar lá o contrato de domingo lá com a Rede Globo no lugar do Faustão, todo mundo tem dito que ele já desistiu, né, que ele não vai se candidatar. Tem o ex-ministro Sérgio Moro, que também, pelo que eu tenho conversado com ele, sinaliza mais de se manter na iniciativa privada do que disputar a eleição, do que ir para o setor público. E nós testamos aí nas últimas duas semanas o nome do apresentador Danilo Gentili. Colocamos ali na pesquisa da IPESP, pontuou ali com 4%, empatado com o Ciro, empatado com o Mandetta, empatado com o Huck. Na semana que vem ou na outra semana deve sair uma pesquisa na Exame também com o nome dele. E eu tenho defendido a sua pré-candidatura, inclusive, que ele se aproxime ali de nomes de peso ali, de saúde, educação, segurança pública, economia, né, o Marcos Lisboa do Insper, o Marcos Mendes também do Insper, o Ricardo Paes de Barros, a Viviane Senna, aí do setor de educação, para que, de fato, né, muitas pessoas gostaram da piada inicialmente, de falar, ah, pô, tem um comediante, não sei o que, disputando eleição, mas eu efetivamente acredito que possa ser um projeto sério, com uma figura popular, com chances de vencer a eleição e com um bom programa de governo, encontrando pessoas certas e qualificadas para construir. Não seria um aventureiro? Não seria mais um aventureiro, Kim? Eu acho que... O que, que vocês definem como aventureiro? Um Bolsonaro que chega prometendo tudo, um cara que não tem lastro nenhum, e que... Quem é o Gentili, além de um comediante? Quem que é ele? Ele é um empresário bem-sucedido que surgiu de muito baixo, né, muito de uma pobreza ali na periferia de Santo André, para ascender por meio do trabalho e que sempre se interessou e sempre opinou sobre política, sempre foi verdadeiramente um liberal, diferente do Bolsonaro, que tentou se vender como um liberal, como um conservador em 2014, mas votou contra o Plano Real, votou contra a privatização, votou contra as reformas estruturantes do país. O Danilo, por outro lado, sempre defendeu, mesmo nos momentos mais impopulares, como a reforma previdenciária. Então, eu não acredito que seja aventura, ainda mais quando eu digo para vocês que, em havendo essa candidatura, sem dúvida nenhuma, vamos chamar para conversar gente de peso do mercado de formulação de políticas públicas e também do meio político, gente com credibilidade para construir junto esse projeto e a gente ter um programa sólido, né? Não vai ser uma candidatura nem para marcar posição, nem só para participar de debate, nem para fazer graça, né? Ninguém está de brincadeira. Não é porque ser comediante ou humorista é a profissão dele que ele vai levar isso. Mas veja aqui, o Bolsonaro pegou um Sérgio Moro, levou o Paulo Guedes. De que adiantou, Kim? Porque nós vivemos num sistema presidencialista. O cara pode falar o que ele quiser e chegar lá e fazer tudo diferente, como o cara está fazendo. Zezé, mas o Bolsonaro, ele mesmo não é um liberal. E nunca foi. O Danilo é diferente, porque a gente sabe que ele tem essa convicção. Conheço ele há 7 anos e ele expõe essas convicções dele há muito tempo. A crítica política que ele faz acontece há muito tempo também. Ele tem a coerência naquilo que diz, muito diferente do Bolsonaro, que tem uma trajetória
completamente diferente daquilo que ele construiu para a candidatura dele em 2018. É diferente um sujeito que não acredita naquilo e ainda fala, ó, não, quem vai cuidar tudo da parte econômica do meu governo é o Paulo Guedes. Eu não entendo nada de liberalismo, não tenho nada de economia. O Danilo é um sujeito que entende de liberalismo, que estuda isso há algum tempo, apesar de, claro, não, ele não vai passar isso, né, na sua profissão no geral, porque ele é um apresentador de televisão, né, é diferente quando você participa de um debate público, né, ele não vai fazer um stand-up falando sobre livre mercado, mas dentro do debate político, ele sempre foi, e nisso, quando as entrevistas sérias dele sobre posicionamento político, sempre foi um liberal, e é o posicionamento pessoal e a convicção dele que se manteve coerente ao longo dos anos, diferente do Bolsonaro, que ao longo de toda a sua carreira de deputado, votou aumento do salário para deputado, usou auxílio moradia para fazer, né, a gente sabe bem o quê, e outras coisas, e daí tentou se vender como uma coisa diferente, como um outsider já tendo 30 anos de Congresso Nacional, né, é diferente. Pouquinho, e em um ano dá para tornar um humorista, dá para fazer um humorista ser levado a sério? Porque eu acho que num primeiro momento, até quando o senhor falou do nome do Danilo Gentili, eu fiquei espantado, assim, né? Porque não é uma coisa que a gente pensa, né? No Danilo Gentili, candidato à presidência da República. É viável tornar o nome dele competitivo? Bom, nós temos aí um ano e meio e uma coisa que eu costumo falar é que existe precedente, né? Na Itália, por exemplo, não só se viabilizou, né, uma das maiores forças políticas, que é o Cinco Estrelas, no parlamento italiano, por meio de um humorista, o Beppe Grillo, como você construiu o partido político inteiro, né, com base na sua liderança, né, com base na sua militância. Outros países também, o Ronald Reagan nos Estados Unidos também era um sujeito que inicialmente não era levado a sério por ser do meio artístico, por fazer piada, né, por ser um ator, e que também conseguiu construir a sua carreira dentro do Partido Republicano, foi um dos maiores presidentes que os Estados Unidos da América já tiveram. Então, acho que sim, nós temos tempo para isso e nós temos precedente também para fazer para trilhar, né, um caminho aqui no Brasil, eu diria, dadas as devidas proporções, semelhante ao do Reagan nos Estados Unidos.